Eu tava fazendo morceira aqui pra abrir o programa, deu errado. Ô, pessoal, tão rindo de mim que eu que nem esses dias. Eu tinha duas alcatras bem passadinhas assim, deu uma rodada, ninguém tava filmando, deu certinho. Aí eu falei, ô, filma aí, deu tudo errado, cara, quase voou as alcatras. E eu sou craque nisso aqui, ó, não veio não, alemão. Eles ficam torcendo pra me derrubar, eu não vou fazer nada, rapaz. Que é? Eu sou um cara que tá na universidade de gastronomia, se ficam aí falando aí, pô. Sabe? É duro, tudo isso é dor de cotovelo que vocês sentem, entendeu? É, e a gente tem briga aqui também. O alemão não quer que o pessoal fale aqui, todo mundo tem que ficar mudo aqui. Entendeu? É uma judiação. Um carrasco, né, alemão? É tudo mentira, pessoal. Aqui o troço aqui. A que mais fala aqui é a Eliane. Reclama. Viu? Seguinte. Esse macarrão, essa massa que nós vamos fazer, sabe? Tenho aqui manjericão, tenho molho pronto, tenho cebola, tenho cebolinha, tenho tomate, tenho azeitona e tenho alho. E tenho uma linguiça toscana defumada, sabe? Então você vai fazendo e é uma coisa interessante, sabe? Não tem muita frescura não, mas se você mudar um item, já é outro, sabe? Então, ó, vamos colocar a cebola. Aqui tem uma cebola. E você vai criando, sabe? O que nós estamos fazendo aqui é o seguinte. Ah, uma coisa que é bem legal e muita gente falou, deixou recado no site, que começou a lavar, a picar e a colocar nessas cumbuquinhas, fica muito mais agradável de você cozinhar. E eu tô tomando um vinho do Porto, sabe? O desenho não tem o vinho do Porto, então, o desenho, um brinde pra você aí, que eu tô tomando o vinho do Porto. Coisa boa, rapaz. E olha, é bom sempre um aperitivo, mas também não é pra encher a cara aí. Vai devagar aí, né? Ó, O alho. E o alho, é importante você, quando for adquirir o alho, dar uma olhada bem na aparência dele e na textura. Se ele tiver na ponta, não na parte dura, na outra parte molinho, não compre. Não compre, que ele já está meio passadão, sabe? E você nota pela textura, ele tem que estar duro, bem durinho. E a cor também, ele não pode estar mole. Tem que estar bem, como é que chama? Duro. Duro mesmo, não posso falar outra coisa. Olha aqui, ó. Manjericão. Ele vai soltar, ele tá lavado, ó. E higienizado, ele vai soltar um pouco. E vou também dourar as minhas linguiças, ó. Então, às vezes, você fala, ah, eu vou guardar. Pode guardar mesmo, sabe? Pega um pouquinho de cada, não precisa, sabe? Então, você pode ir guardando e fazer isso aqui em casa, sabe? Se você não tiver, ah, eu tenho milho, põe milho. Ah, eu tenho salsinha, coloque salsinha. Eu tenho ervilha, sabe? Fica bem legal, ó. Tá aqui. Daqui a pouco eu vou hidratar. Olha que interessante, ó. A azeitona, ela acentua bastante, sabe? Então, se você tem que você gosta, sabe? Eu gosto de azeitona, então... Vamos colocar manjericão, uma delícia. Vai soltar um suco bem gostoso aqui. Mas gostoso mesmo é nós verificarmos o que tem de benefício para a nossa saúde. Um desses ingredientes aí, a gente já está voltando. Fique aí, a minha massa já está pronta. Mas fique aí que é coisa boa. Tomate. O tomate é um alimento rico em vitaminas A, B e C. Além de ser um excelente tempero e ter funções que podem ser administradas como remédios. Com benefícios, o tomate traz a estimulação da secreção gástrica e da ação depurativa do sangue. É auxiliar em tratamento de pele, de gota, reumatismo, astenia e prisão de ventre. Favorece o crescimento e a ossificação, além de ser auxiliar contra as infecções bacterianas, perturbações digestivas e pulmonares. É eficaz em tratamentos contra a caspa e queda de cabelos. No caso de queimaduras de sol, o suco de tomate pode ser passado no local várias vezes por dia. Algumas pesquisas dizem que o tomate pode ser auxiliar na prevenção de doenças cardíacas,
já que uma substância que envolve suas sementes é muito eficaz no impedimento de formação de coágulos. Os tomates são as fontes alimentares mais ricas em anticoagulantes. O tratamento de cálculos renais pode ser auxiliado por chá de tomateiro, pois esse chá tem a propriedade de eliminar o ácido úrico e, sendo diurético, auxilia na eliminação dos cálculos renais. Um tomate com pele e semente, tá? Tava meio sequinho o nosso refogado, ó. Fica bem gostoso. Meu molho pronto. Viu? Não é extrato, é molho pronto, tá? O extrato é... ele fica um pouco acentuado, tem que colocar menos daí, tá? Cheiro verde. Até agora não coloquei sal nem nada, porque a minha linguiça também é defumada. E não precisa mesmo, só pôr um pouco de sal, mas bem pouco. Olha, essa quantidade de uma xícara de chá, ó, de água, só para ele não ficar, não pode ficar seco, tá? Tem que ficar molhadinho, ó. Mas também não pode ficar muito, ó. Ah, tá bacana, hein? Só mais um pouquinho. Aumenta um pouquinho o fogo. Minha massa tá acabando já aqui. E olha, uma coisa que eu faço quando eu quero engrossar e tô com tempo, eu coloco em fogo baixo. Quando eu coloco água fria no meu molho, eu engrosso ele, eu acabo engrossando, sabe? Então, não é sal ou grosso, né? Não é engrossando de sal ou grosso, é uma coisa natural. Mas isso aí é, cada um vai descobrindo sozinho, né? Mas ó, nosso, deixa eu dar uma verificada. Vai ficar gostoso, hein? Então vamos fazer o seguinte, em nome da Index, que é o homem que forneceu a nossa cozinha aqui, aguarde mais um pouquinho aí que nós já vamos finalizar o nosso prato aí, só um pouquinho. Olha como é que tá a textura, ó. Tá bem pesadinho, ó. Tá bem grosso o nosso molho. Olha que maravilha. Puxa vida, devia ter feito mais massa, viu? Vai ficar muito molho. Puxa vida, hein? Olha que legal que ficou. Dá uma verificada. Vamos fazer o seguinte. Olha que legal. Que delícia. Puxa vida. O nosso recado é o seguinte, hein? Poxa, curta bastante. Faça comida. Prove novos gostos. Entendeu? Prove novas massas.
vá no mercado e vá para outro corredor que você nunca passa, pesquise preços, mas vá no diferente, legal? Aqui tem uma receita super simples, muito gostosa. A seguir vem o modo de fazer e os ingredientes, tá? Mas eu quero que todo mundo fique bem. Em nome da equipe do Tempero, a gente deseja a todo mundo que tenha muita sorte, que o dia hoje seja repleto de felicidade, que dê tudo certo para vocês. Porque na próxima Pitadas do Tempero a gente vai estar com mais uma receita gostosa e simples, legal? Então muito obrigado em nome de toda a nossa equipe. Valeu, pessoal, valeu!